Estamos aqui curtindo a natureza. Olha aí, ó. Aqui é o Parque do Salto Cavalcante. Agora tem nome, né? Esqueci o nome do prefeito, não sei o que lá. Olha aí, ó. Giro de 360 graus. Hoje ele tá vaziozão, né? Geralmente ele vem mais. Uma coisa lá. Estamos aqui no rio. Tô bom. Mateus, cuidado, velho, cuidado. Eita, natureza, coisa boa. Salto Cavalcante, Tomazina. Fim de tarde. Olha aí, ó. Como olha só. De um outro ângulo, mais perto. Olha só que maravilha. Coisa boa, hein? Eita! Olha aí! Olha o som da natureza! Coisa boa!
Eita, nós, hein? Olha aqui. Na boca do negócio. Ah, dá tchau. Olha aí, meu moleque. Vai querer essa água, Já nadei. Já nadei aí. É. Dá uma sensação esquisita. Faz tempo já, e quando tava bem mais cheio. Mas hoje eu acho que eu não tenho coragem mais não. Então. É bonito. Falou que é muito frio. Ó. Coisa linda, né? Ah, muito lindo, mano. Eu tô indo fora do Iguaçu, um pouco meio longe, vem aqui, ué. É, ué. Ei, olha aí, ó. Na beira do negócio. Até molhado. A brisa, ó. O óculos tá tudo chuviscado. Eita, coisa boa. Olha isso. Olha isso. Meu Deus do céu. Isso é lindo demais. Olha o giro. Salto Cavalcante, Tomazina, Paraná. Olha que coisa mais linda. Parece que tem um motor ligado aqui, velho. Vixe Maria. E vamos ficando por aqui. Lindo, lindo, lindo.